Apenas dois ingredientes: pudim sem forno e sem ovos, sobremesa gelada e deliciosa. 2 gelatinas de cereja, 300 ml de água quente. Misture bem até dissolver a gelatina. 1 leite condensado. Misture bem. 1 pouco de óleo. Espalhe bem. Adicione a mistura. Leve à geladeira até firmar. 2 gelatinas de tutti-frutti. 300 ml de água quente. Misture até dissolver a gelatina. Acrescente 1 leite condensado. Misture bem e faça a segunda camada. Leve à geladeira até firmar. A nossa sobremesa está pronta e esse é o resultado final. Se você gostou, deixe seu like e se inscreva no canal para mais receitas.